Bom dia, galera. Pescaria hoje aqui, ó. Praia de Santa Rita, litoral norte do Rio Grande do Norte. Tô aqui hoje com meu amigo Geopesca. Geopesca Natal ali atrás, viu? Tava com meu irmão também, mas foi embora hoje. Tinha que trabalhar. Mas show, pescaria aqui abençoada. Desde já, quem já gostar do vídeo aí, ó, vai deixando seu like, compartilha e ativa o sininho de notificações, viu? E aí, galera, mais novidades aí em breve no canal, viu? Falar aqui com o nosso grande amigo Geo, do Geo Pesca Natal. E aí, meu amigo Geo? Parceria garantida. Graças a Deus, meu amigo. Vamos ver se dá certo sair esse pampinho hoje, né? O clima tá ótimo, tá tudo a favor. Nublado, maré recuada, vamos ver se a gente acerta o canal certo. É isso aí. Valeu, galera, acompanha aí o canal, viu? Canal Geo Pesca Natal, casal na Pesca RN. Junto e misturado. Valeu, galera. Até a próxima. Olha, Cleiton aí pegou o primeiro, olha. Barbudinho. Barbudinho, galera. Pegou um pouquinho, mas saiu. Olha aí, primeiro do dia. Parabéns, viu, Cleiton? Barbudinho fez frito. Show, show, show. Vamos atrás demais, galera. Valeu. Olha o nosso amigo Geo aí, ó. Já começou a ação já, viu, galera? Pegou uma papaterrazinha. Tá viva ainda. Olha, pessoal, como ela foi frisada. De lado. Pegou, olha, pelo bucho. Pela barriga. Ela ia passando, deu bobeira, eu cravei. Creu. Tem que registrar. De logo. Ai, de logo. Valeu, valeu, galera. Aí, galera, estamos aqui. Eu e o Canisso, casal na Pesca Natal RN. Ele acabou de estar com 5 canisos, e Cleiton, o irmão dele. Ele acabou de pegar um dublê de barbudo. E agora, e aí, Canisso? Saiu mais um. Mais um velado aí, ó, isso aí, né? Barbudinho. A favor do sol, que é pra melhorar a nossa filmagem. Aí, ó, o Barbudão. Barbudão do Clanilson. Casal na Pesca Natal RN. Valeu, galera. Que dia é hoje, Clanilson? Oi? Que dia é hoje? Hoje é sábado, dia 19. 19 de novembro de 1900 e... 2000? Ô, de 2022. Esse homem tá revoltando no tempo. Ainda tô dormindo. Se pescar, tem que resistir. Ai, bilonga! Valeu, Clanilson, valeu! Aqui eu trabalhando o peixe. Olha o que vem. Dedico a todos os amantes da pesca. Vaiados Pesca, bora pescar. Um abraço a todos os pescadores do Brasil. Por isso pegue suas tralhas de pesca e vai pra praia pescar. O que te estressa e te atrapalha, manda embora com as ondas do mar.
pegue suas tralhas. De pesca que vai pra praia pescar. O que te estressa e te atrapalha, mande embora com as ondas do mar. Pegue suas tralhas de pesca, põe na mochila e vai. Acha uma praia distante, um horizonte que atrai. Um lugar sossegado, presencial, sol nascer. Deixa os pés molhar, onda chegar até você. Logo o sol vai surgir, fazendo contraste com o mar. A maré vai subir, vai ficar bom pra pescar. Peixe, galo, sargo, pampo, parati ou marimbá. Arraia, piraguaia, sororoca, garoupá. Bagre, budiel, baia com corvina, carapé, bacharel. Betara, tainha, anzol, chumbulinha, mulinete, carretilha. Na praia, embarcado, na encosta ou na ilha. Pescar é estar em harmonia, curtir a natureza. É parar, refletir e agradecer a Deus por tanta beleza. Os pássaros, as árvores, as pedras e o mar. Sol, a lua e as estrelas. Vem curtir, vem pescar, vem pescar, vem curtir, vem pescar. Por isso pegue suas tralhas, de pesca e vai pra praia pescar. O que te estressa e te atrapalha, manda embora com as ondas. Bora, Canilson, bota marimba. Pegue suas tralhas, de pesca e vai pra praia pescar. O que te estressa e te atrapalha, manda embora com as ondas. Bota marimba, Canilson. Só quem pesca sabe a sensação da embreagem cantar. De ouvir a linha rangir, ponta da vara envergar. De vibrar e pedir pra linha não estourar. Decepção é lá, quando de repente vê o peixe escapar. Mas pescar é curtir, então nem vou me estressar. Arremesso mais distante, vamos ver no que dá. E se o peixe não vir, e se o chumbo enroscar. Pra mim tudo vira festa, pois eu amo pescar. A gente pesca porque eu me ajuda a preservar. Pra que nossos filhos, nossos netos também possam pescar. Então não vem poluir, como vem desmatar. Acabou! Pegou pelo rabo, literalmente. Se ela lastra, quem rapaz, mamar, eu me filmei, tá rolando. Mas aos poucos tudo vai sumindo e logo não existe mais poluir. O bem pegou pelo rabo, meu irmão. Agora eu tamanho que eu peguei, ó. Que tem na terra é presente do criador. Mano, valeu! Pegou pela junha! Tudo que tem na terra presente do criador. Por isso, esse cameraman também foi fraco. Eu me preocupei mais em pegar o peixe do que filmar. O que atrapalha e te estressa, manda embora com as ondas do mar. Pegue suas tralhas de pesca e vá pra praia pescar. O que atrapalha e te estressa, manda embora com as ondas do mar. Nisso, aí, Canisso, bota pra fora! Olha, legal, que é biroca! Opa, Budossauro, olha! Olha o tamanho do danado! Hein? Esse homem também agora é o rei de tudo, isso? É o rei do babu! É isso! Ah, eu quero que você se torne o rei dos peixes! Bota o rei dos peixes! Valeu, galera! Valeu, casal da Pesca Natal, nosso amigo Canisso e casal Geo Pesca Natal, todos juntos e misturados. Vamos junto, galera! Barbudossauro, olha o tamanho do bicho, velado, como dizia meu ex-cunhado. Valeu! Bateu um bruto, a porrada foi segura. Traz o bicho! Traz o bicho, Canisso! Rapaz, a batida foi bonita, viu? A batida foi bonita. Vem!
Segura o bicho! Sai um pouquinho, vai ficar melhor a filmagem. Vai no bicho canils. Vamos ver se ele vem por ali. Será que é o primeiro pampo? Bora, simbora, meu filho! Ai, piloca! Aqui, ó. É o quê? É o Baia, é o velho Baia. Peguei um logo cedo, ele pegou um agora, Clenil. Uma batida do caramba esse Baia, viu? Ai, eu pensei que era um peixe maior. A batida foi segura, a gente viu, a tremedeira foi grande. Ia. Valeu! Se pescar tem que registrar. Bom, galera, vamos encerrando mais um vídeo aqui, viu? Direto de Santa Rita, Litoral Norte, Rio Grande do Norte. Mandar um agradecimento aí, um alô aí para o grupo Pesquei e Registrei. A toda a galera aí do grupo aí, a Tagino. Bora Pescar no RN, ali os paparazzi, show, a Geo Pesca Natal e a toda a galera aí, viu? Valeu, até a próxima.